Companhia na Araguaia. Tudo organizado pra deixar gringo sorrindo. Vocês, suas doletas, serão sempre bem-vindos. Terão... Deus, olha, pega a segura, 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 parede, segura, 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 segura. Olha só. Ai, velho. Tá vendo? É que você não tem teste, né? Nenhum. Pororoca! Negão, sai, negão, sai! Esperado, Luca. Senta. Cuidado com ele! Ele vai pegar, ele vai pegar, ele vai pegar, ele vai pegar! Porque... Não, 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 não. Minha Nossa Senhora da Aparecida. Tem que passar por cima, mano. Meu Deus. Filha da puta. Filha da puta do caralho. Tem mulher junto, Everton. Tem que passar por cima desse tem cara. Tem mulher junto, ó. Olha, vagabundinha. Não, Everton, não grita que eles estão armados. Não grita que eles estão armados. Putinha. Mano do céu. Mas que burro, por que que não... O acidente de hoje. Mulheres, vocês deviam ser assim com a gente. Não, já tá arrebentando. Não, fica aqui. Pare de querer. Ah, pare, seu lazareto. Tu vai me matar. Sai daqui. Sai, lazareto. Sai, sai, sai. Porra, não faço mais amizade com vocês, não. Ai, socorro. Sai, ai. Sai daqui, seu demônio. Morre. Morre, cachorro. Morra. Socorro. Davi, Gabriela, eu não sei o que aconteceu, eu não sei se eu tive uma hemorragia, eu não sei se eu virei mocinha. Para, Jéssica, me dá uma mãe! Para, me dá uma mãe! Eu vou errado, Paulo. Não, nada, esquece o dedo e dê em frente devagarinho. Pega, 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 pega o rabo, pega o rabo. Meu Deus. Segura, segura, segura a prima, segura a prima, padrinho. Segura, segura, segura a prima, padrinho. Segura, segura, segura aí. Aí vai parar que vai ficar com ela aqui no meio. Não, pode parar. Aí, aí, foca bem, ó. Gente, vocês vão me amar. Aí, vai ficar no meio. Aí, ó. Vamos colocar ela no meio. Pô, não sei se. Aí, aí, pegador de cicuri. Segura, padrinho. Para, Daniel. Aí, aí, a bichona, aí. Tá bom, Farinha, chega! Amor, chega! Toca ela, não tem perigo, não! Pode revelar o segredo pro teu namorado! Milena, eu sou vampiro, eu tenho 230 anos. Você é louco, pera, você tira sua vida. Você é vampiro e tem 230 anos? Isso. Não sabe que não dá. Não sabe que não dá. Não sabe que não dá.
falei que não queria machucar ninguém. Eu falei, eu entro! E eu entro! Certo? Vamos lá. Quer mais um? Bora algemar, bora algemar.